Soares voltado para a pista nesse momento. Murilo Bertino vem aí. Olha o show. É o Pernambuco na pista agora. Olha o show. É Pernambuco e Paraíba. Eu quero ver a galera do Pernambuco agora. Os olhares voltados para a pista agora, meu povo. Esse é o Rock Rio da vaquejada. Estamos no Barretão da vaquejada. Estamos em Tabira, na capital da poesia. Numa festa sensacional. Onde as estrelas brilham. Onde as estrelas se enfrentam na final. Onde acontece um show de final. Arquibancada de pé, todo mundo de pé agora, meu Pernambuco, vem aí. Murilo, vem aí, meu povo. Murilo Bertino, vem aí, o Pernambuco vem agora. O Pernambuco vem agora, levanta, meu povo, vem pra cá. Aí vem ele, Murilo Bertino. Vem, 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 vai com você. Agora é pra fazer valer. Valeu. Tchutchutchu, é Pernambuco, bom de boi. Primeiro que vem agora, vez ele vem, Bruno Montanha. Atenção, Toninho, tratorista. Marcelo Octor chama no final da pista. Tchutchutchu. Bruno Montanha, Bruno Montanha que vem na pista agora, Bruno Montanha. Eu acho é massa, viu, DJ? Ele tem que fazer valer, se foi pra empatar, se perder, foi embora. Olha o show. O coração do vaqueiro acelera, esse pernambucano também. Bruno Montanha, vamos lá, garoto, vem pra cá. O parque parou neste momento, se você perder, vai embora. Vem pra cá, Bruno. Vem pra cá, Bruno. Vem pra cá. Adrenalina vai a mil. Show. Já traz o troféu pra nós aqui do campeão. Eita barulho. Alô, João Marques. Olha o show. João Marques, Nitinho tá sentindo a adrenalina de ser campeão. Esse é o grande campeão aí, de Itabira. Esse tá sentindo nas veias a pressão, bom, João Marques. Tchê, tchê, tchê. Aqui o bicho pega. Aqui o bicho pega. Aí vem. Aí vem Bruno Montanha, meu povo. Alô, TV Vaquejada. Agripino Leal já tá por aqui. Olha que show, que espetáculo agora. Olha a responsabilidade. Olha o compromisso agora de botar o boi pra empatar. Aê! Aê, meu garoto! A gente se entende. A gente se entende, meu DJ Bordão. A gente se entende. Porque agora o bicho tá pegando. A responsabilidade aumenta, os nervos estão à flor da pele. Adrenalina vai a mil agora, meu curral vai vir pra cá. Xê, eu quero vir nessa boiada agora. Xê, xê, xê. Estamos no Rock Rio da vaquejada, Estevão Tabira. Xê. Primeira vaquejada Ecos do Brasil. Registra tudo, minha TV. Porque agora o bicho pega. Agora o bicho pega, Tabira. Agora o bicho pega, Tabira. Agora o bicho pega. Aí vem ele agora. Um momento todo especial aqui na cidade de Tabira. Na primeira vaquejada Ecos do Brasil. Nós vamos levar esse show também para o Parque Bonelone. Na próxima etapa do campeonato Portal Vaquejada. Vou estar com você, com o DJ Bordado, com a TV Vaquejada, prega pra nós agora. Porque aqui o bicho pega. Aqui o bicho pega. Aqui o bicho pega, Tabira. Vambora, vambora, vambora. Olha o tempo agora. Olha o tempo agora. Olha o tempo agora, meu povo. Aí vem ele.
É o Bruno Montanha, vem aí. Posicione os cavalos lá para vir para cá. Já posei. Vem. Adrenalina vai a mil, meu povo. Aí vem ele agora. Aí vem ele agora. Tipo. Atenção. Retorno. É Bruno Montanha que vem. Vambora. Pista liberada nesse momento. O garoto já prepara. A classe aberta vai começar. E o show não pode parar. Vambora, Bruno. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, vai, vem! Já atrasou, trabalha contra o vem, Bruno, vem, tem que fazer valer o boy, aí vem ele, momento decisivo agora, tem que fazer valer o boy, segura! Zero, maior. Sem aproveitamentos técnicos. Com esse resultado, meu grande juiz Evandro fica. Em segundo lugar, fica 20. Reservado o campeão. Bruno Montanha. Reservado campeão fica Bruno Montanha, Nestor Holanda, Fazenda Quatro Cantos Pesqueiro, ok? Amei. E o grande campeão. É a 10,97. Murilo de Albertino. E nesse momento, alô, Tavira, vamos receber o campeão. Brasil. Da primeira vaquejada Ecos do Brasil. Aqui na pista, comigo agora. Alô, Paulino Filho. Aí vem ele agora. Cadê os aplausos, meu povo? Vamos aplaudir o campeão agora. Sensacional, Paulinho! Seu atenção, Paulinho, vem pra cá também! Atenção, alô!